Fala galera, Hudson K parceria. Hoje vamos trocar aqui o rolamento do alternador desse carro aqui da Fit. Eu já tirei aqui a correia fora para testar fora. Eu vou soprar aqui para escutar melhor. Veja aí, olha o barulho aí. Então vamos tirar aqui o alternador fora e trocar o rolamento. Pegar a dica aí da Hudson K parceria. Fui!